Olá, estamos começando mais um Momento de Saúde pela TV SB Notícias, programa que leva até você muitas informações relacionadas à saúde. Hoje estamos recebendo a enfermeira Bárbara de Paula, 12 anos que trabalha na enfermagem, formada pela Faculdade Anhanguera de Santa Bárbara, pós-graduada em pré-natal e saúde da família pela Unifesp, e especializada em furinho de orelha e consultoria da amamentação. Atualmente trabalha em Piracicaba como enfermeira do programa de saúde e responsável técnica da mesma unidade básica. Bárbara, seja bem-vindo ao Momento de Saúde. Obrigada, boa tarde, Carlinhos. É um prazer estar aqui hoje com você, compartilhando informações. Muito obrigada. Bárbara, nós vamos falar sobre dois temas, né? Uhum. Antes de começar, eu quero convidar as pessoas que estão nos assistindo que inscrevam no nosso canal e toque o sininho para receber novas informações. E eu sou acostumado a dizer muito assim para as pessoas que divulgue o vídeo, mostre para as pessoas que são assuntos interessantes. Nós vamos falar sobre o primeiro furinho da orelha e sobre a amamentação, né? Então são dois temas importantes que as famílias, né, quem está sendo gestante aí hoje, para estar aprendendo a como lidar com essa situação. Enquanto nós vamos estar falando, a gente vai rodar um vídeo e o vídeo vai estar já mostrando o seu trabalho, tá? E nós vamos falando sobre, até já começou, olha lá, o vídeo está rodando, e nós vamos estar falando desse trabalho seu em relação ao primeiro furinho da orelha, né? O que seria o furinho de orelha humanizado? Então, Carlinhos, primeiro a gente tem que entender o que é humanizado. Sim. Humanizado é a gente se tornar humano. É a gente trabalhar com empatia, a gente se colocar no lugar do outro, aquilo que a gente gostaria de fazer para o outro, o que a gente faz no outro, se a gente gostaria que estivesse fazendo com a gente. Na verdade, todos os procedimentos de enfermagem é humanizado. Então, não existe uma profissão mais humanizada do que a minha, sim, do que da enfermagem. Da enfermagem. E o furinho de orelha humanizado, a gente titula pelo fato que a gente vai à casa do bebê, a gente realiza o furinho no domicílio, a gente faz no colinho da mãe, no colinho do pai, da Dinda, daquela pessoa que o bebê se sinta mais confortável. Uhum. Então a gente realiza no tempo do bebê, não segura os bracinhos do bebê, não segura a cabeça do bebê, a gente faz no tempo que o bebê se sinta mais tranquilo. Certo. E a gente faz no momento da amamentação também, porque a amamentação ela libera substâncias de endorfina, que faz com que o bebê fique um pouco mais calmo. Até a Organização Mundial de Saúde, ela recomenda para realizar as vacinas na amamentação. Na amamentação. Imagina que uma vacina dói muito mais do que fazer um furinho de orelha, sim, né? Então, os bebês ficam muito tranquilos, né? Quando a gente faz dessa forma. Então, humanizado é isso. A gente fazer no conforto do lar do bebê, no tempo do bebê, e para que esse momento seja um momento muito especial, muito saudável para o bebê e para toda a família. Qual a idade que é aconselhada a fazer o primeiro furinho da orelha? Então, a idade recomendada, na verdade, se a gente for ver na literatura, não existe uma informação para falar assim, olha, com 2 meses, 15 dias, 6 meses, não, a gente não encontra essa descrição na literatura. Uhum. Como eu trabalho? Eu trabalho de acordo com o que o pediatra orienta a mãe. Então a mãe me procura e fala, ó, Bárbara, eu quero fazer o furinho de orelha. Se tratando de recém-nascido, né, aquela pessoinha até 28 dias, então eu falo para mim, você já conversou com o pediatra? Né, você pediu informação para ele qual o momento para estar realizando? Muitas mães já perguntaram, então ela já sai da maternidade e ela já pergunta para o pediatra que deu assistência ali, olha, quando eu posso fazer o furinho de orelha? E aí o pediatra muitas vezes orienta, ó, procura um profissional especializado para estar realizando o furinho. Já tem outros pediatras que acham melhor realizar após 2 meses. Mas o material que é utilizado é material estéril, descartável, então não tem risco de infecção, não tem risco de inflamação para o bebê. Você como enfermeira, você pode estar fazendo, mas você se especializou nisso. Isso.
como enfermeira, eu posso estar realizando furinho de orelha, mas não só porque eu sou enfermeira que eu posso realizar. Sim, na verdade, eu fiz uma especialização. Certo. Porque assim, sendo enfermeira, né, existe a lei do exercício profissional de enfermagem, uhum, que dá o respaldo para a gente realizar consultas de enfermagem, realizar todo o atendimento para um bebê, né, para um recém-nascido ou para qualquer outra pessoa. Mas a faculdade também me dá muito respaldo de anatomia, de fisiologia, de, uhum, biossegurança. Uhum. Mas só isso eu não poderia realizar. Então eu fiz uma especialização que tem noções de auriculoterapia, né, para saber os pontos da orelha, para saber o ponto certo para onde realizar o furinho. Então tem que fazer uma especialização mesmo. Uhum. E dentro da enfermagem, porque assim, dentro da enfermagem existe a enfermeira e existe a equipe técnica, técnicos de enfermagem e auxiliar de enfermagem. Certo. Existe um documento do COREN, uhum, né, que é o nosso conselho de classe, uhum, que diz que a enfermeira pode realizar o furinho de orelha, tem um respaldo, né? Uhum. Seguindo a RDC, a Anvisa, a RDC 144, a Anvisa que regulamenta o furinho de orelha, porque é um procedimento considerado simples, porém tem que seguir o que a RDC fala, né? Uhum. Não pode realizar com agulhas, com agulha de sutura, com catéter, não é permitido. Tudo isso está escrito na Anvisa, nessa regulamentação da Anvisa. E o técnico de enfermagem, ele pode realizar o furinho de orelha, desde que ele faça também uma especialização, mas na supervisão do enfermeiro. Então, ele sozinho não pode realizar, uhum, ele teria que estar realizando junto com o enfermeiro, na supervisão do enfermeiro. Entendi. Isso me preocupa muito porque, Bárbara, eu sei que tem farmácias que fazem isso. E não fazem do método assim, que é o que tem o aparelho, tudo. Sim. Assim, com orientação. As pessoas foram com o próprio brinco, parece. Eu já ouvi falar muito sobre isso. Isso é perigoso. É perigoso. Porque assim, ó, quando é realizado, por exemplo, apesar que as farmácias, elas seguem também, né, a RDC, segue, sim, o que a Anvisa fala, então muitas farmácias, já, eu vejo pelo meu bairro, né, os lugares onde eu atendo, que eles não atendem mais recém-nascido, eles falam assim, ó, depois de 3-4 meses, uhum, recém-nascido eles não atendem. E para estar realizando furinho de orelha, tem que ter o material regulamentado pela Anvisa, uhum, né, então tem que fazer a higienização correta. Não pode só chegar e furar, tem que fazer toda, certo, uma higienização, uma antissepsia, tem todo um processo. Certo. Então, geralmente, eu também uso uma pomadinha anestésica, uhum, para a mãe ficar um pouquinho mais calma, para o bebê também não sentir dor. Criança chora? Então, olha, alguns choram. Uhum. Assim, eu posso dizer que 95% dos bebês que eu faço não choram, porque eu uso mas bastante. Mas é a dor ou é porque ele assustou? Eu acredito que assusta. Assusta. Né? Apesar que o material que eu uso, eu até trouxe o material, posso, uhum, apresentar para você, claro, depois. Sim. Ele não é um material silencioso, então, uhum, não faz barulho. Certo. Mas assim, tem vezes que só de chegar na casa, o bebê olha para mim e ele já se assusta. Né? Então, uhum, no vídeo mesmo que a gente que tá passando. Você tá passando o anestésico nesse momento. Né? Pode perceber que o bebê chora o tempo todo. Uhum. Então, assim, não furou a orelha ainda, ele já tá chorando. E aí você tá atendendo a domicílio. A domicílio. É o melhor lugar para você fazer isso? É o melhor lugar. Porque tá no ambiente dele. Eu acho que tá no ambiente dele, tá muito tranquilo. Entendi. Né? Então, assim, você percebe no vídeo que o bebê ele chora o tempo todo. Então, uhum, antes mesmo de fazer o furinho, ele já tá chorando. Por quê? Porque tava, às vezes tava dormindo, né? Sim. Não tava num tempo bom, ó, pode perceber, tem um cachorrinho. Então, uhum, a gente faz todo momento, assim, né? E qual é o material que é usado? O material que é usado? Então, eu trouxe até para apresentar para você, ó. Uhum. Eu uso o material da Students, tá? Ele é um material descartável. Ele é um brinco aço cirúrgico inox. Mostra pra essa câmera, né? E ele é um brinco folheado a ouro e ele é esterilizado. Ah, é? É só esse material que usa ou tem um outro que usa também? Então, eu trabalho com essa empresa, porque eu acho muito mais seguro. É 100% seguro e ele é esterilizado, ó. Então, a gente abre somente no momento mesmo do furinho, ó. Ele vem lacrado, uhum, tá vendo? Então, a gente abre somente mesmo no momento de fazer o furinho de orelha. Então, eu uso um dispositivo que é da Students, ele não faz barulho, ó, tá vendo? Não faz ele barulho. Ele é silencioso e ele é regulamentado pela Anvisa. Isso é importante. Isso é o mais importante. Uhum. Então,
Depois de usado, né, ele já vem, então a gente realiza, eu acoplo aqui, até trouxe também um materialzinho. A gente coloca aqui, né, ele, no caso vai estar o brinco, e aí realiza o furinho de orelha. Depois eu jogo fora, descartado. Pronto, cada paciente tem o seu brinquinho. E no vídeo eu vi que você colocou até na mãe, né? É, isso. Total. É, porque foi assim, na verdade eu comecei fazendo o furinho, a especialização no furinho de orelha nos bebês, né? Uhum. E aí as mães começaram a pedir, eu quero também um furinho igual, o mesmo brinquinho, igual do bebê. E aí nisso foi crescendo, aí hoje eu tô fazendo em adultos também, então eu faço na mãe, faço na tia, na avó, em todo eu mundo. Eu vi num vídeo que você me mandou, você tá medindo a posição com o paquímetro, isso, né? O lugar que é correto para colocar. Isso. Eu uso um paquímetro, faço para fazer a medida no lugar certinho. Certo. Existe o ponto neutro da acupuntura, que a gente fala que é o ponto que não tem inervação, né? Que se futuramente a mãe for usar... for trabalhar com a acupuntura em alguns pontos, porque a orelha ela tem alguns pontos, né? Certo. E aí se a mãe for trabalhar com a acupuntura, então realizando nesse ponto neutro, a gente não prejudica o bebê futuramente também. E dá para fazer essa acupuntura futuramente? Futuramente. Se precisar. Sem ter intervenção. E é assim, inclusive você usa, né? Mais brinco, né? Uhum. Mais para cima. Esses lugares também tem um ponto certo. Tem você ponto não pode certo. Usar no ponto que é feito a acupuntura, né? A acupuntura, tem os pontos certos. Então tem um ponto, por exemplo, ponto do olho, ponto do rim, né? Tem vários pontos. Então a gente não pode fazer nesses pontos, porque se a pessoa for precisar fazer a acupuntura nesses pontos, a gente pode prejudicar, pode estimular, né? Esse ponto, então, não é o ideal para ser feito. Entendi. Tá bom? Agora tá mais tranquilo, né? Começou a ficar mais tranquila, né? Ela vai percebendo que a gente vai conversando com a mãe. E assim, às vezes o antisséptico que é usado é um pouquinho gelado, aí ela se sente incomodada, então... E às vezes chora por causa disso, assusta, né? Na verdade é assim, eu falo muito isso com as mães, sabe? Até em todas as consultorias, lá no consultório também... Na atenção básica, atendendo os pacientes, eu falo, o bebê, ele chora por vários motivos. Ele não é que nem um adulto. Nós, adultos, se eu chegar aqui com você agora, Carlinhos, começar a chorar, você vai pensar, o que está acontecendo que ela está chorando, né? Porque a gente, adultos, chora por conta de alguma dramatização, dor, algum problema. O bebê, nem sempre ele está chorando porque ele está com dor. Ele não chora porque é o meio que ele se comunica. Então, às vezes, algum desconforto... Ou ele tá chorando porque está chorando. Então, é uma forma que ele se comunica com o mundo. Então, nem sempre é por conta de dor. E, às vezes, o bebê no furinho de orelha, ele até dá um chorinho. Ele chora um pouquinho, mas logo ele já acalma, já volta a mamar, de fazer aquilo que ele estava fazendo. Então, por isso que a gente tenta transformar esse momento mais humanizado possível. E eu falo pra mãe, olha, não tem como eu garantir que o bebê não vai chorar. Porque cada bebê é um bebê. Certo. Como eu te mostrei mesmo no vídeo, tem vídeos que eu te mandei que o bebê não chorou, né? E tem vídeos que às vezes a gente nem publica porque ele chora. Entendeu? Então não tem como. Mas eu acho importante de tudo isso, Bárbara, que fica aí a orientação para as mães. Procurar o profissional correto para estar fazendo isso. Não leve no farmácia da esquina porque o amigo seu lá... conhecido, ele fura já faz tanto tempo, as coisas vêm mudando, então a gente tem que mudar também. Sim. Com segurança. Lá atrás podia não acontecer nada, hoje tem um monte de bactéria que você pega em qualquer lugar, aí, em farmácia, porque você está fazendo um procedimento ali, né? Até você falou de furar com o próprio brinco, né? O que acontece? Muitas mães me procuram também e falam, eu já tenho brinco, eu tenho brinco de ouro, o brinco que era da avó, o brinco que passou por gerações. E aí eu explico para a mãe que esse brinco ele não é esterilizado. Diferente desse brinco que eu uso, que já ele é estéril, né? Então, aí ela fala, mas passar álcool não é esterilizar, né? E o brinco de ouro, para fazer aquela pontinha dele, quando comprou lá na joalheria, eles têm que fazer um lixamento para deixar a pontinha fininha. O brinco ele não é 100% ouro, ele libera outros metais. Um dos metais que é liberado é o níquel. E o níquel faz com que a criança possa ter alergia futuramente. Sim. Pode ser que não, mas pode ser que ela tenha alergia. Olha,
eu pego muito retorno de brinco de mãezinhas que furou a orelha com brinco de ouro e que depois não deu certo e elas retornam para refazer o furo. Então, às vezes não dá muito certo. E não é o recomendado também para fazer, porque não é um procedimento estéril. E mesmo que você passe o catéter, que é um catéter, o catéter sabe que a gente funciona a veia, tudo. O catéter, ele é estéril, mas a Anvisa diz que não é recomendado. Então, ela proíbe essa prática, tem que ser realizado de outra forma. Tá aí. Importante, fica a dica aí para as mães, né? Que veja esse vídeo, faça o procedimento correto com seu filho, porque começar as coisas certas, né? Não começar aí já levando nesses lugares aí que não é adequado para fazer o procedimento. Ô Bárbara, falamos aí do furinho da orelha, é um assunto muito importante, que até em relação a algumas coisas eu não tinha conhecimento, eu já sou pai, sou avô, mas eu não tinha esse conhecimento, a gente vai aprendendo, né? E interessante. E agora nós vamos falar sobre um outro assunto, para mim é muito importante, que para mim se fala de prevenção, amamentação. Amamentação. Amamentação para mim, eu sempre falo, é uma prevenção. Né? E por que a amamentação para você, no seu entendimento, é importante? Olha, Carlinhos, eu amo falar de amamentação. Eu amo, assim, é um assunto que eu gosto muito. Todo mundo que me conhece, em algum momento a gente está conversando, a gente acaba entrando nesse assunto de amamentação. As mães me procuram e falam, Bárbara, preciso falar com você sobre isso, porque é uma coisa que já... As pessoas olham para mim e já vê a amamentação. Bom, eu tenho assim, o conhecimento ele existe para que seja compartilhado e beneficiar alguém. Para mim, não só para mim é importante a amamentação. A Organização Mundial de Saúde fala isso. A Sociedade Brasileira de Pediatria, Ministério da Saúde, todos são favoráveis à amamentação. Por quê? Porque a amamentação ela tem muitos benefícios. Não só benefícios a curto prazo, há benefícios a longo prazo também. Hoje em dia, né, não só, a maior preocupação de um município é combater a mortalidade infantil. Certo. A amamentação, isoladamente, ela já combate a mortalidade infantil. Ela combate a cerca de 13%. De mortalidade de crianças menores de 5 anos. Em um ano, para uma mãe que amamenta exclusivamente até o sexto mês, em um ano combate 6 milhões de mortes. Então, assim, é muito importante. Um número expressivo, né? Expressivo. Os estudos dizem isso. Então, assim, a amamentação, além de ser importante, existem muitos estudos, muita evidência científica. Está relacionada a muitas coisas. Por exemplo, a inteligência. A amamentação está relacionada até à inteligência, olha só. Verdade. Existem 17 estudos que falam somente sobre a amamentação relacionada ao QI, uma criança que foi amamentada e a inteligência dela. Então, existem muitos estudos que falam. Bom, vou listar para você algumas coisas da importância da amamentação. Por exemplo, para a mãe, existe o benefício para a mãe, para o bebê e até mesmo para a sociedade. Para o bebê. O bebê ele não, vai ter menos infecções, menos episódios aumenta de diarreia, aumenta a imunidade. É um bebê que vai ficar menos doente. Um bebê nutritivo, que tem a nutrição adequada, uma nutrição completa. O fator econômico é indiscutível, né? Certo. Então, é uma coisa... É de graça, né? É algo que você não... Que tá ali na temperatura certa, né? Que você não precisa esquentar, não precisa tirar de um plástico, de um... Né? De um potinho. Para a mãe, os benefícios. Para a mãe também existem os... Aí, existem os benefícios do bebê que eu só falei a curto prazo, certo, né? A longo prazo, para esse bebê, o benefício é... O combate à hipertensão, a diabetes, também obesidade, então a diabetes tipo 2, a obesidade, combate a alergias, dermatite atópica e a questão da inteligência que eu falei desses estudos. Interessante. Aí, para a mãe, então para a mãe a curto prazo, uma mãe que amamenta, o útero dela volta ao normal mais rápido,
a perda de peso, né, antes da gravidez, ela tinha um certo peso, ela engravidou, ganhou alguns quilinhos. É. Quando ela começa a amamentar, ela começa a perder o peso. Ajuda também nessa questão. Foi comprovado já também que para a mãe, a longo prazo, a questão da diabetes tipo 2 diminui o risco dela ter diabetes tipo 2. Uhum. Câncer de mama está relacionado à amamentação. Verdade. Diminui o risco de ter câncer de mama. Então a gente combate muito, né? Outubro Rosa, a gente fala muito do câncer de mama, uhum, e está muito relacionado à amamentação. Uhum. E câncer de ovário. E até mesmo câncer de útero. Olha a importância que é a amamentação. Olha a importância da amamentação. E para a sociedade? Para a sociedade, por exemplo, uma indústria que fabrica a fórmula, ela precisa gastar mais água, mais energia e produz mais lixo. Então a amamentação, ela também protege o meio ambiente. Olha a importância que tem a amamentação. Eu nem estou seguindo assim, um roteiro de estar tá questionando você, porque o assunto é tão interessante. No meio surgiu essa outra dúvida. Sim. Tem mulheres que têm um filho e depois ela coloca a prótese, né? E aí ela tem outro filho e vai amamentar. Isso atrapalha em alguma coisa ou não? Olha, não atrapalha, né? É porque... Não vai atrapalhar na questão da fisiologia, dependendo onde foi colocada essa prótese, né? Uhum. Por conta que, para a amamentação, a gente precisa dos hormônios, né? Sim. Do prolactina, ocitocina. Então, dependendo onde for essa prótese, não vai atrapalhar, né? As mães, uhum, pensam assim, eu tenho o bico invertido, eu tenho o bico plano, não vou poder amamentar. Não, pode amamentar sim. Uhum. Porque o bebê, até mesmo porque a amamentação, né, ele não vai pegar somente no bico, né, ele tem que pegar toda a auréola. Então, certo, o bico pode ser protuso, pode ser um bico plano, que é o importante, ele abocanhar toda a auréola. Uhum. Então, o tipo de bico também não vai interferir na amamentação. Qual a idade que seria ideal você amamentar um filho? A idade ideal seria do nascimento, certo, né? Desde a primeira hora de, uhum, vida. A Organização Mundial de Saúde, ela recomenda isso, a amamentação desde a primeira hora de vida até o sexto mês, exclusivo. Então, o que quer dizer exclusivo? Não precisa de água, não precisa de chá, não precisa de outros alimentos, de papinha, de outros leites. Não, é somente o leite materno, que ele é completo, rico em proteínas, rico em gordura. Ele tem tudo que o bebê precisa. E o interessante ainda, né, a gente nos estudos, a gente vê que o leite materno, ele não tem uma uniformidade, assim, né? Claro, a gente vai lá olhar, tem o tanto de proteína, tem o tanto de gordura, tem o tanto de água, mas cada leite, cada bebê, ele vai receber aquele leite que ele necessita. Uhum. Aquilo que ele precisa pro desenvolvimento dele. Não é igual de uma latinha que não tem, é igual que tem, que é os mesmo, né? Uhum. Que você vai lá e compra a mesma coisa. A mãe coisa. Produz o que o filho precisa. A mãe produz o que o filho precisa. Muito interessante. Muito interessante. É muito... Eu já vi criança de 2 anos amamentando. Isso. Exclusivamente, a gente fala que a amamentação é até o sexto mês. Uhum. E ela é complementada... Que a segunda recomendação que a Organização Mundial de Saúde faz, para ela ser complementada a partir de até 2 anos ou mais. Ou mais, então, até mais, na até verdade. Mais. Então, quem interrompe esse momento é a dupla mãe e bebê. Uhum. Então, a mãe e o bebê que tem que decidir esse momento de parar, de amamentar. Não tem problema nenhum. Deixa eu ser flácido, realmente? Não, isso é mito. Isso é mito, é, né? Mito. É mito que a mãe vai ficar com o peito caído, que vai ficar flácido, tudo isso é mito. Uhum. Não, isso não é verdade. Interessante, né? Tudo isso, né? Muitas pessoas que é mãe, principalmente, hoje a gente vê criança sendo mãe, né? Uhum, é. Temos aqui na Rede Pública de Santa Bárbara uma menina de 11 anos, menina de 13 anos. Então, ela precisaria ter esse conhecimento da importância que é a amamentação, né? E em relação à mãe que amamenta, o que é bom de alimentação para ela, para manter um leite saudável para a criança? Então, de dieta, é assim, não tem restrição de dieta, tá? A mãe pode comer tudo que ela quiser, ela não pode ter uma restrição calórica.
Então, assim, existe muitos estudos também que falam, porque tem mãe que fala assim, ah, eu não vou comer tal coisa que vai dar cólica no bebê. Já ouviu falar disso? Sim. Então, tem estudos que defendem que não, que a mãe pode comer o que ela quiser, né? Claro, né? Vamos deixar isso bem claro, que assim, é uma alimentação saudável, né? Uma alimentação. Não vai uma mãe beber e fumar? Isso. E falar que não vai fazer mal pro filho. Beber, né? E fumar, com certeza, vai fazer muito mal pro bebê, sim. E, ó, infelizmente, a cultura nossa, eu já vi mãe amamentando com cigarro na boca. Uhum. Né? Isso é lamentável. É lamentável. É, faz muito mal, né? Faz mal pra mãe, pra própria, sim, pessoa, e também faz muito mal pro bebê. O bebê tá fumando já. Já tá fumando junto, já tá recebendo aí os malefícios do tabaco, do, né? Do tabaco. E o álcool também faz muito mal, pra, tanto pra mãe como para o bebê também. Quais são, assim, as maiores dificuldades que encontrada na amamentação? Olha, a dificuldade, a primeira, vamos listar algumas. Dificuldade de falta de apoio. Hoje a gente tem que falar muito sobre isso, da rede de apoio, do pai ajudar essa mãe, porque a amamentação não é feita somente com a mãe. A amamentação, quem amamenta é a família, então a mãe precisa desse apoio, tanto do pai, como da sogra, como da mãe dela. E a gente percebe, às vezes, um cenário que, por exemplo, a sogra, né, ou a mãe, vamos não falar da sogra não, falar da mãe. A mãe não amamentou, por exemplo. E aí ela fala pra filha, olha, que aquilo tudo é uma grande besteira, amamentação. Não tem necessidade, porque se ela tá viva até hoje, por que que ela, o bebê não vai viver se não amamentar? Uhum. E a gente tem que deixar claro que, assim, o bebê que amamenta, ele é um bebê mais saudável, sim. Sim. É um bebê que ele vai ter menos doença, diminui chances de internação, de diarreias, de problemas respiratórios. Uhum. É um bebê que, quer dizer, nossa, Bárbara, então quer dizer que um bebê que amamenta, ele não vai ter nenhum problema de saúde, ele não vai ficar doente? Ele pode ficar doente, mas ele responde melhor a essa, sim, doença. Por exemplo, ele pode ter uma otite, mas ele vai responder isso melhor, uhum, do que um bebê que não é amamentado pelo leite materno. Então, a mãe, às vezes, e a sogra atrapalham esse processo da amamentação por conta disso, que é oferecer o chazinho. Ah, vamos dar o chazinho, porque tá com cólica. Fala que o bebê tá chorando, como eu já disse lá no começo, que o bebê, às vezes, chora, não tá chorando porque ele tá com fome. Ele não tá chorando porque ele tá com alguma coisa. É o jeito dele se comunicar. Aí a mãe vai entendendo, né, aos poucos, por que que aquele bebê tá chorando. Às vezes é uma fralda que tá suja, ele tá, fez xixi, precisa trocar, fez cocô, precisa trocar, tá com frio, ele chora, tá com calor, ele chora. É o escape dele. É o escape dele, ele vai chorar. Nem sempre ele tá chorando porque tá com fome. E aí a avó, né, que tá ali presente, olha, ele tá chorando porque tá com fome, vamos dar a fórmula. Uhum. Inclusive, eu assisti uma cena num canal, né, essa semana, que a mãe, ela tava amamentando, e aí ela falou assim, que ela tava estressada, devido ao estresse dela, o leite secou. Aí a babá, né, falou assim pra ela, olha, vamos dar uma mamadeira, né, vamos dar um suplemento, ela até falou, usou essa palavra, vamos dar um suplemento. Por quê? Porque você não vai deixar de ser mãe dando mamadeira, você não vai deixar de ser mãe. Só que assim, é a mídia já colocando isso. E olha as palavras, você não vai deixar de ser mãe dando uma mamadeira, claro que não. Tá deixando a mãe tranquila. Não vai deixar, não amamentar. Só que o que acontece, a mamadeira, né, a mamadeira, ela é uma, ela já tá, tem estudos, não só eu tô dizendo, os estudos que dizem que leva ao desmame precoce. Uhum. Então, quando tem mamadeira e tem chupeta no meio da amamentação, vai ter um desmame precoce. Certo. Vai ter a mãe vai ter mais dificuldade para amamentar. Esse bebê pode deixar de amamentar por conta disso, porque tem a confusão de bico. Uhum. Então, uma mãe não vai deixar de ser mãe por conta disso, mas existe uma distância muito enorme, né, da gente fazer isso. Existe uma forma muito mais segura para a gente amamentar. Voltando então à pergunta, essa é uma das questões, a falta do apoio. Fissura mamilar.
A fissura Sim. mamilar ela ocorre pelo motivo da pega incorreta. Por isso que existe o trabalho dos profissionais de saúde, a enfermeira, o pediatra, né, para ajudar nesse processo na questão de fazer a pega correta, uhum. porque aí a pega incorreta acaba fazendo a fissura. Então são coisas que dá para resolver. Vai ter uma preparação antes? Na gestação? Então, a amamentação, a gente não deve falar de amamentação somente na hora que o bebê nascer, né? Uhum. Porque não é uma coisa simples. Se fosse simples, não iria existir meu Sim. trabalho. Não é simples. Então, as pessoas consideram muito simples pelo fato que é um peito, né? É um bebê e uma boca, o bebê abre a boca e uhum. tá tudo certo. Não é assim. Então, a amamentação, ela deve ser falada desde a gestação. Aliás, Carlinhos, eu acho que a amamentação deveria ser falada desde a escola, desde o ensino fundamental, desde o ensino médio, lá na faculdade. É o que falta hoje. Eu acho que deveria já ser falado tudo isso para as pessoas entenderem a importância Sim. que é. De questão de preparação, a única recomendação que existe, então eu vou falar de dois lugares que eu li, né? Existe o caderno 32 do Ministério da Saúde, que fala sobre a gestação baixo risco. A orientação que dá é somente o banho de sol. Então, não existe você fazer nenhuma outra preparação, sabe, na mama. De você passar buchinha, calejar a mama. Não, é somente o banho de sol, usar um sutiã de sustentação. Uhum. Questão de preparação. E a Sociedade Brasileira de Pediatria também dá essa orientação. Então, assim, não existe... Eu, assim, desconheço que se existe outra literatura que dê outra recomendação. Certo. Tá? Mas a recomendação maior é a informação. Essa mulher, ela tá preparada para amamentar, ela saber dessa importância. E isso é uma coisa, assim, que... Por exemplo, se eu perguntar para uma mãe, o que você quer para o seu filho? Ela vai querer o melhor. Uhum. Se eu explicar para ela sobre a amamentação, ela vai falar, é isso que eu quero, é amamentar. Só que aí, nesse processo da amamentação, que não é simples, vem os fatores ao redor dessa mãe. Quais são os fatores? A falta de apoio, aí vem a fissura mamilar, vem, algum outro problema, né, relacionado a isso, mas todos esses problemas podem ser resolvidos. Você falou sobre uma situação que a mãe produz leite de acordo com o que a criança precisa, né? Sim. Isso é uma das interessantes. Mas, então, quer dizer, se a mãe produz o leite que o filho realmente precisa, então seria mito de dizer que a criança, a mãe não está sustentando o filho, tem que dar um complemento? Isso é mito. Isso é um mito, porque assim, a gente tem que entender que o complemento, a fórmula existe, ela em alguns momentos ela vai ser necessário, sim, em alguns momentos vai ser necessário e prescrito pelo pediatra quando for essa necessidade. Certo. É como um remédio. A gente não toma remédio à toa. A gente toma um remédio de acordo com uma necessidade. Certo. A fórmula é a mesma coisa. Então, o bebê, até os prematuros, como que os prematuros precisam do aleitamento materno? Como precisa do leite que ajuda nesse desenvolvimento, né? Que ajuda ele ter mais saúde, ele crescer, desenvolver melhor. Bárbara, não parece, mas Sim. já faz meia hora que eu Sério? Não tenho falado. Eu gostaria que você fizesse o seguinte. Sim. Conversa direto com as mães e dá um conselho para as mães sobre o aleitamento materno. Sim. Pode ficar à vontade. Então, mães, primeiro de tudo, não desista da amamentação. Procure um profissional de saúde. Procure a atenção primária de saúde do seu bairro. Procure uma enfermeira para estar ajudando. Não desista na primeira dificuldade que houver. Dificuldades vão aparecer, não é fácil, mas pense que vai trazer muitos benefícios, não somente para você enquanto mulher, mas também muitos benefícios para o bebê. Sem contar, isso eu tô com, assim, quando a gente fala questão de valores, né, questão econômica, que é indiscutível, como eu disse, mas não é só isso. O afeto, o olhar do bebê te olhando na hora da amamentação, eu tenho certeza que isso não tem dinheiro que pague. Isso não tem valor. Então,
não tem assim valor em relação de dinheiro. Então, mães, procure um profissional de saúde, né? Na primeira dificuldade, não desista, porque você vai conseguir. E a amamentação é muito importante. A amamentação é o caminho, né, da alimentação saudável, começa na amamentação. Bárbara, quero agradecer a sua presença no Momento Saúde. Certo. Foram informações importantíssimas. Eu posso dizer, assim, num resumo bem claro, que a amamentação é prevenção da saúde. Prevenção. Né? E o Momento Saúde trabalha muito com a prevenção, isso é importante. E, mais uma vez, eu peço para as pessoas que estão nos assistindo, divulgue o vídeo, divulgue as mães que estão aí gestante, mostra para as mães, para entender a importância da amamentação. Sim. Fica aqui novamente, meu muito obrigado pela sua presença. Ah, obrigada eu, Carlinhos. Foi um prazer, né, conversar com você hoje. Estou muito feliz e muito feliz em falar de amamentação. E eu estou disposta, estou disponível também a responder outras perguntas, se as mães quiserem acessar, quiserem procurar no Instagram, né? Depois você pode passar, né, o link do Instagram. Pode me procurar, fiquem à vontade que eu estou disponível para responder as perguntas. Seu Instagram está como? Está enf_BárbaraDePaulo. E onde mais a gente pode estar questionando você? Facebook? Pelo Facebook, Bárbara de Paula, no Facebook. Assim o programa está no ar, vai estar nas suas páginas, tudo. O pessoal que pergunta, né? Tem dúvida, questione, é importante, né? Sim. Muito bom. Muito bom. Ficamos por aqui com mais um Momento Saúde pela TV SB Notícias.